A Polícia Civil prendeu 4 dos 8 homens acusados de fazer parte de uma quadrilha que assaltou 15 pessoas. Mostramos ontem aqui, ó, numa chácara lá em Várzea Grande. Isso aconteceu no último domingo. 3 dos 8 ladrões foram mortos em confronto com a força tática da Polícia Militar. Os detalhes, mais uma vez, com o talentoso Antônio Carlos Silva. A Polícia Judiciária Civil, precisamente a Delegacia de Repressão a Roubos e Furtos de Várzea Grande, prendeu 4 dos 5 homens que assaltaram 15 pessoas em uma chácara no último domingo na região do Capão do Pequi, aqui em Várzea Grande. Sobre isso a gente conversa agora com a delegada Elaine. Primeiramente, queria que só lembrasse da ocorrência. O que que eles fizeram na chácara no domingo? Na tarde de domingo entraram, em número de 5, invadiram a chácara, onde se encontravam 15 familiares e amigos em confraternização. Todos munidos com pistola, renderam os familiares, colocaram inclusive uma arma de fogo na cabeça de uma criança de apenas 4 anos de idade. Além da grave ameaça com emprego de arma de fogo, eles foram extremamente violentos, truculentos, sendo um deles um louco, mas não tinha seguro, para faltar ela terminar de pagar o financiamento. Ela estava completamente desesperada. E ele... debocharam das vítimas, teve isso também? Se alimentaram na casa das vítimas, né, mantendo as refém, ainda comeram lá, ficavam fazendo selfies em situação de deboche, realmente torturando as vítimas psicologicamente. Então, após ser noticiada da ocorrência, nós iniciamos imediatamente as diligências e, graças ao empenho da equipe, logramos êxito na prisão desses 4 meliantes. 2 deles estavam utilizando tornozeleira eletrônica, porém estavam mantendo o dispositivo descarregado. Ou seja, no dia do crime, a tornozeleira já estava descarregada, portanto, eles tinham a intenção de dificultar a vinculação dele ao local do crime. E depois, para localizá-los também, seria difícil, porque a tornozeleira continuou descarregada. Delegada, na segunda-feira, a Força Tática da Polícia Militar, num confronto com criminosos no bairro Altos da Serra, em Cuiabá, 3 deles vieram a óbito nesse confronto com a polícia, morreram. Tem relação desses 3 criminosos de Cuiabá com esses 5 assaltantes aqui de Várzea Grande? Com certeza. Eles todos fazem parte da mesma facção, estavam se revezando, inclusive 3 dos que morreram entraram na chácara também e praticaram o roubo. Na realidade, nesse roubo da chácara, cerca de 8 integrantes da facção participaram. É que eles dividiram as funções. Dos 4 que morreram, 3 entraram na residência. Dos 4 que foram presos, 2 entraram na residência e 2 ficaram dando suporte logístico ao grupo criminoso. Obrigada pelas informações. Trabalho da Polícia Judiciária Civil, Delegacia de Repressão a Roubos e Furtos aqui de Várzea Grande. Com apoio técnico de Tarcísio Novaes e imagens de Jean Carlos, Antônio Carlos Silva, para o Cadeia Neles.